o choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio, eu creio, eu creio. Você crê? Creia e ela vem. Ela sempre vem. Creia. A alegria do Senhor é a minha força. A alegria do Senhor é a minha força. A alegria do Senhor, ela é minha, ela é sua, ela é a nossa força. No dia seguinte. Hoje está literalmente um sol para a cabeça. Tá quente o sol. Nossa. Céu azul. Tá bom, né? Tá lindo, tá gostoso esse clima, esse dia. Fui no mercadinho, tô voltando agora. Fui comprar coquinho, um sacolezinho. Ai, gente, desgraçado, cara. Esse carro passa aqui voado, tá vendo? Misericórdia. Ai, gente, vocês não sabem o que aconteceu, gente. Eu tô feliz. Família. Quando eu chegar em casa, eu falo com vocês melhor, tá? Toda a rua, toda passa carro, voada aqui, levanta uma poeira. Quando chegar, eu falo com vocês, tá bom? Vou comprar coco. Com essa colher de coco, né? Que eu tenho que entregar, que a menina pediu. Aí, né? Eu tenho lá em casa só 4 sacolé. Né? Não tem saído por causa de tempinho, não tem saído sacolé. Aí quando essa encomenda, né? Aí tem que fazer. Aí eu vou fazer mais pra levar pra ela. Entendeu? Daqui a uns 15. Aí, gente, eu quero falar com vocês. Ai, eu tô feliz. Família, cheguei no mercadinho, colocando a toquinha, né? Porque eu vou iniciar aqui sacolé, porque eu estou atrasada. E, gente... Ai, calma aí, cara, a luz. E, família, estou no mercadinho, né? Na portaria ali, na portaria aqui do condomínio. Aí vem uma senhora, assim, eu me encontro... Eu te sigo há muito tempo, queria muito te conhecer. Ai, que legal, toda feliz, sabe? Gente, que carinho. Ela, Jô, gostando de você, te sigo há muito tempo. Eu sempre sigo todos os vídeos, falou alguns vídeos, sabe? Eu falei, essa segue. Eu pensei, essa sim segue mesmo, né? Essa sim vê os vídeos. Aí ela falou, aí eu falou, Jô, você fala aquela coisa que me toca tanto, sabe? Gosto muito. Eu falei, ai, que bênção. Tão bom, né? Ser bênção, né? Ser luz na vida de alguém. Né, gente? Muito lindo. Eu falei, ai, obrigado pelo carinho. Olha, é Deus que faz esse carinho. É Deus, né, que faz, que permite esse amor, né, que faz tudo isso acontecer. Ai, que tão feliz, gente. Que vergonha assim na hora, sabe, assim. Ai, que tão feliz. Eu muito feliz mesmo. O nome dela é Silvana, sabe? Silvana, obrigado pelo carinho, a florzinha. Outra Silvana aqui no canal. Que você abençoe a sua vida, a sua família, com bênçãos incontáveis dos céus. Tá? Tudo de melhor na sua vida, no seu lar, em nome de Jesus, tá, Silvana? Obrigado pelo carinho, amo vocês, amo você, amo sua vida, amo todos vocês. Família, a Edenir, né, a Edenir me deu uma, Edenir, me deu uma diquinha de ralar o coco, de cascar o coco, né, aqui nesse ralorzinho pequeno. E, gente, não é que funciona de verdade? Bem mais fácil do que ficar na faca? Olha isso. E rapidinho. Eu amei, gente. Eu amei. Vou tentar mostrar aqui pra vocês um pouquinho. Pera aí. Olha aqui, gente. Tá vendo aqui? Ó, coco, né? Olha só. Ó. Tão vendo aqui? E é bem rápido, tá? Bem rapidinho. Tô chocada. Por que eu pensei isso antes, gente? Por quê? Por quê? Olha isso, ó. Não machuco minha mão mais, né? Não corto minha mão, não sabe? E rapidinho faço isso, demora um tempão, né? Olha, gente, muito bom. Edenir, obrigado pela dica, minha florzinha. Muito obrigada. Deus te abençoe. Se tiver mais diquinha aí, pode mandar pra mim, tá? Pode mandar.
Eu amei. Olha isso aqui. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Olha isso, olha isso. Oxi. Uma bênção. Uma bênção. Olha isso. Vou lavar aqui, né? Ó. Prontinho, vendo? Aí, se umas pontinhas assim, olha. Só com a faquinha ou deixa assim mesmo, né? Porque isso aqui é coco, né? Ó, pronto. Prontinho. Amei demais, gente. Sério. Denir, que bênção. E rapidinho faz. Ó, amei. Muito obrigado. Muito obrigado pela diquinha, minha flor. Chegando de... Bom dia. Bom dia, senhores, ó. Bom dia. Olha quantas carnes. Vejo carnes. Ai, meu Deus do céu. Ai. Ai, gente. Quantos cupins? Bom dia. Ah, fica te olhando às vezes, né? Dá um medo. Tô lá fora, hein? Tô lá fora vindo da rua, hein? Ai! Nem sei. Nem sei. Caldinho verde. Gente, vocês já viram caldo verde? Em vez de fazer com batata, é feito com aipim. Primeira vez que eu vejo. E assim, que delícia, que delícia, que delícia. Ficou uma delícia. Caldo verde, sabor aipim, de aipim. Amei, amei, amei.